Depois, nessa época, outro destaque foi a Taça. Vocês fizeram uma recuperação interessante contra o São Joanense e depois apanharam o Porto. Como é que foram vividos estes, primeiro a São Joanense e depois a Taça? Nós, antes de jogar com o São Joanense, eliminamos também o Turquetense, que acabou por descer. Eu lembro-me de ir ver o Turquetense em Mirandela, eu e o Carvalhosa, o meu adjunto, e nós saímos de Mirandela, nós vamos ganhar estes gajos. E ganhámos, efetivamente. Depois da São Joanense já era um salto qualitativo muito grande. Era uma diferença grande, uma equipa muito, muito boa, com um treinador bom, muito experiente, também uma pessoa incrivelmente elegante. Eu falei com ele no fim de jogo, uma simpatia incrível, depois da derrota, que não é fácil, uma equipa de divisão superior, perder com uma equipa de distrital. Pronto, treinadores que estão lá em cima, nas segundas ligas, por alguma coisa, e essa postura engrandece e explica muito do sucesso que até tem no futebol. Pá, era um salto muito difícil. Nós sabíamos que não era muito difícil porque a qualidade individual era muito forte. Nós tínhamos que ser muito organizados defensivamente, tínhamos que limitar a primeira fase de construção deles, que era por um ucraniano, que era um médio que ia sempre buscar, joga com três centrais, muito 3-5-2, pá, tínhamos que limitar a ação desse jogador. Na primeira parte não o conseguimos fazer. Perdemos muitos duelos individuais, pá, estávamos a perder 2-0. Na segunda parte, aquela magia que acontece no futebol. Os jogadores, pá, está perdido, está, vamos lutar até ao fim, temos o campo cheio, temos que, pá, demonstrar alguma coisa. E depois as coisas aconteceram. Conseguimos marcar um golo, o estádio começou a ebulir, não é? Começamos a, pá, empatamos, sofremos muito, porque era uma equipa excelente, e acabamos por ganharmos penaltis. São aquelas coisas que o futebol tem que ninguém percebe, mas está-se a sentir. O Villarreal vai ganhar isto, começas a sentir, não sabes porquê, mas começas a sentir isso. E nesse jogo, começamos a sentir isso. Com o Porto é um jogo que me deixa, opa, a mim deixa-me alguma mágoa, porque eu acho que nós podíamos ter feito muito mais. Tenho a sensação, nós fomos uma equipa organizada, que tentou jogar, que não fez antijogo, mas eu acho que podíamos ter tido mais agressividade no jogo, agressividade na bola. Acho que respeitamos muito o Porto, deslumbramos-nos muito, e eu percebo perfeitamente, pá. Estamos a jogar com jogadores de top mundial, craques, e eu percebo que os meus jogadores tivessem respeito a mais. Acho que respeitamos mais o Porto. Mas, bom, mas foi uma experiência bonita, uma história para contar para toda a vida, para mim e para eles. E acho que, dentro do possível, fizemos um bom jogo, mas eu acho que é o jogo do ano que eu acho que nós podíamos ter feito mais alguma coisa. O resultado é exagerado? É exagerado. Nós ficamos também muito cedo com um jogador a menos, pá, contra o Porto, com 10, pá, bloco baixo, duas linhas, já é difícil. Nós, por muito bem, por muito que a gente esteja bem organizada, a qualidade individual, pá, finta um, ultrapassam o primeiro, vem outro na cobertura, já chega tarde, é difícil para o Porto, muito difícil. Agora, nós não podemos também esquecer a nossa realidade. Nós somos uma equipa distrital, treinamos às 7:30, depois de um dia de trabalho. Isso faz toda a diferença. Depois já há outra falácia. Apetece-me falar, estás a ver? Estou aqui, apetece-me falar. Há outra falácia que é, a mim faz-me confusão. Eu, quando dizem, as equipas de Portugal batem-se com equipas de Primeira Liga e eliminam e fazem resultados espetaculares, mas equipas de Portugal não são amadoras. Se vocês estiverem atentos, nessa eliminatória da Taça, houve várias equipas que jogaram, equipas de Portugal jogaram com equipas de grandes, e nós, e, pá, as nossas entrevistas eram à noite e as outras eram à tarde ou de manhã. E depois, a mim, acho que há aqui há alguma falta de não sei, eu não sei como é que é de qualificar, mas dizer-se, nós somos amadores,
E depois a câmara a filmar às 10 da manhã com a maresia de Gaia. Ali, do mar, ali, às 10 da manhã. Não são amadores. São amadores no contrato. Mas treinam às 10 da manhã todos os dias. Têm o contrato que for. São profissionais, não podem trabalhar. Uhum. Faz uma diferença muito grande. É por isso que o canal de Portugal aproxima-se muito. Nós não. Nós é distrito, está lá pura e dura. Nós nessa eliminatória, uma equipa da Estrela também levou 7 ou 8 do Guimarães, por exemplo. É que é uma diferença muito grande. Não, não há hipótese. A única diferença que há é que a maioria das equipas do Campeonato de Portugal já treinam como profissionais. A grande diferença que há entre a Primeira Liga e a Segunda Liga do Campeonato de Portugal é mesmo a intensidade competitiva ou o ritmo. Porque o trabalho, treinadores do Campeonato de Portugal, do melhor que há, o Campeonato de Portugal há treinadores de Primeira Liga, que já foram campeões nacionais, o Campeonato de Portugal está cheio de bons treinadores. Jogadores também muito bons, e é esse equilíbrio entre o que é ser amador e o que é ser profissional. Agora, o canal de Portugal aproxima-se, e muito bem, mas já são profissionais, já treinam de tarde, de manhã, os treinadores têm condições incríveis. Nós não. Pá, distrital, pá, não dá. Pá, tive jogadores a pedirem folga para poder ir ao jogo, aos patrões. É completamente diferente. E nós recebemos um Porto com que o Sérgio Conceição, está lá o Porto, mas o Sérgio Conceição é um treinador que não facilita em nada, a postura dele vê-se logo, a concentração que tem no jogo, e aqui não veio facilitar em nada. Pôs uma equipa excelente, e nós, e há uma coisa que eu tenho que dizer, que o Porto, apesar de me jogar do olho, respeitou-nos imenso. E tiveram uma atitude muito digna. Só para vocês terem ideias, foram observar os nossos jogos no campeonato distrital, filmaram os adjuntos dele, o Vendalé. Pá, isso é sinal de algum respeito e de alguma preocupação, e isso a nós também a mim enorgulhece quando vi os adjuntos do Porto tratar os meus jogadores pelo nome, e eles ficaram todos contentes. É bom, é sinal de respeito. Essa época é realmente uma época quase perfeita, dos títulos todos em jogo, ficou ao salvo erro Supertaça no início da época, com Chaves, por ganhar. E depois, ali na fase final, quando o Villarreal já sabe que este ano tem o CNS, acaba por. A direção do Villarreal acaba por comunicar que não conta com o Patrick este ano. Como é que se digeriu isso? Olha, sinceramente, era uma coisa que eu já estava à espera desde outubro, ou novembro. Eu nunca senti muito apoio de quem mandava efetivamente no clube. Sentíamos o apoio do diretor desportivo, de alguns diretores que também nos ajudaram muito, mas sentíamos que ao mínimo tropeço que iria sair do clube, mesmo a ganhar e mesmo a fazer bons resultados. Por isso, para mim, não foi surpresa nenhuma, até foi uma coisa natural. Falta saber se eu iria querer continuar também, caso me fosse isso proposto. Era isso que eu ia perguntar, se tinha intenções ou estava capacitado para assumir o leme da equipa agora. Perfeitamente. Com o grupo que nós tínhamos, com a visão que nós tínhamos do que queríamos para o clube, com o trabalho que já tínhamos feito, eu sinceramente acho que íamos fazer uma grande época. Mas as coisas não sucederam, e nós também chegamos a uma altura que senti que a minha continuidade era impossível com o tipo de organização que o clube queria ter, e com as pessoas não havia afinidade, não havia entendimento possível. Então aquele compromisso que falávamos há bocadinho e que tornou possível esta época toda era só da equipa técnica para baixo, digamos assim, para a hierarquia superior? O compromisso era dos que importam, claro. Os jogadores, que são os melhores, os treinadores, e os que andam connosco todos os dias, que eram os diretores desportivos, o Cristiano, o Sr. Lionel, o Sr. Fonseca, o senhor que trata dos equipamentos, mais dois ou três diretores ali, fechadinhos, porque sem deixar entrar nada, porque é assim que
Eu sou dessa escola antiga que, pá, dentro do balneário ninguém pode entrar, é sagrado. E nós não deixamos entrar ninguém, e foi a base do nosso sucesso, foi essa. Mas depois sabíamos que isso nos ia também trazer problemas, e trouxe. Não sei se está a acompanhar a época do Vila Real este ano, como é que olha para aquilo que se está a passar ou para o que não se está a passar, que é mais isso? Acompanho, porque sou um homem do futebol, tenho ido ver muitos jogos do Campeonato de Portugal, do Vila Real ainda não fui, por uma questão de respeito ao clube e às pessoas que estão lá a trabalhar, que acho que não devo fazer, que fica-me mal ir para uma bancada e ver um jogo do Vila Real, não. Mas acompanho sobretudo porque deixei lá 8 ou 9 amigos, jogadores, que durante um ano me deram tudo o que tinham, pá. E esses gajos, para mim, vão ser gajos que eu tenho sempre no coração, porque sacrificaram-se por nós, deram-nos tudo o que tinham, e acompanho muito o trajeto deles, e quero que joguem, quero que tenham sucesso, quero que mostrem o valor que têm. E quero que me deem em mim, ou que estão na razão, quando nós dizíamos que eles que eram bons e que podiam chegar a outros patamares. Que foi essa a nossa luta durante o ano. E tenho acompanhado, em termos de resultados, de classificação, de organização, de gestão, não vou falar, porque não estou por dentro, não sei os problemas que aquilo tem, porque também passei por alguns, mas não me fica bem estar a comentar. Sim, sim. Quero que eu passei um ano maravilhoso em Vila Real, serei sempre até o fim dos meus dias adepto de Vila Real, tenho um amor ao clube grande, agora não, pronto, em termos de futebolístico já passou, já foi uma fase bonita, mas não, já é passado. Só vou fazer mais uma pergunta, tinha mais outra, mas só faço mais força, esta. Força, sobre não te preocupes. Sobre isso, que é, ainda é reversível a posição do Vila Real no campeonato? Acha que ainda é possível eles conseguirem manutenção? Claro que sim. O Vila Real tem ainda faltam, salvo erro, 21, 22, 23 jogos, não sei. Há muito ponto em disputa. Foi feito um investimento enorme. O orçamento deve ter quadriplicado. O Vila Real está a contratar muitos jogadores para reverter, e claro que é possível. Há muito ponto, claro que é possível. Claro. O tipo de jogador contratado vai um bocado contra aquilo que vocês fizeram, e na outra foi apresentado mais um africano que tinha do Lenço, não sei o quê. Sim, mas no patamar do Campeonato de Portugal, o que nós temos só aqui já não chega. Uhum. Nós também temos que ser honestos. Tem que se buscar jogadores a outros patamares, porque a competitividade é completamente diferente. Já falamos muito sobre a Associação de Futebol de Vila Real, mas eu tinha deixado aqui um apontamento só no fim para falarmos de duas coisas ainda também sobre a Associação de Futebol de Vila Real e para concluirmos esta fase. A Associação de Futebol de Vila Real é uma associação de futebol que mete muita gente a ver jogos na bancada? Ou normalmente quem vai são os amigos e os familiares? Eu tive duas realidades completamente diferentes. Eu estive num clube onde eu dizia aos meus jogadores: vocês, pá, nem a vossa família vos vem bem jogar. Incrível. É que não tinha ninguém no campo. Uns duas ou três pessoas. Nem a família. E assim, eu usava com eles: o que é isto? E depois, no Sport Clube Real, não. O Sport Clube Real é um clube grande. Mexe com muita gente. Tínhamos uma claque de apoio fortíssima. Tínhamos sempre os campos cheios. Éramos, por assim dizer, o Benfica aqui da Distrital, e onde fôssemos era feriado, e vivias duas realidades. O que me parece é que eu acho que nós nem deveríamos pagar bilhete para ver o jogo da Distrital, mas paga-se 5€, 7,5€. Depois temos as televisões a dar jogos a toda a hora, domingo à tarde. Dá um jogo em 30, joga o Porto, joga o Benfica, ou um jogo de liga inglesa, o pessoal, pá, fica sossegadinho no quintinho, num bom beijo. As nossas vilas, as nossas cidades estão a ficar desertificadas, não há gente, emigram. Pá, por isso é normal que o futebol também não tenha gente, infelizmente. E depois perdeu-se aquilo que existia muito na minha geração, que era aquelas rivalidades e o bairrismo. Hoje em dia não.
Hoje em dia é tudo muito pacífico. Hoje em dia é tudo muito sossegado. Mas isso também se reflete nos jogadores, no treino. Hoje em dia, eu não havia semanas em que os dois colegas nos andassem à porrada e não houvesse nos treinos porrada velha. Hoje em dia não, é tudo muito fair play, somos todos muitos amigos. As coisas mudaram. Pronto, para terminar, há um fenómeno que nós também acompanhamos aqui e que está ligado à Associação de Futebol de Vila Real, mas não conseguimos ainda falar com ele, não sei porquê, que é o João, o homem de Santa Marta, que marcou 40 tal golos o ano passado. Ele é um fenómeno, ele marca 40 tal golos porque é aqui ou o rapaz é mesmo, tem mesmo queda? Bem, eu... Porque ele entretanto saiu para o Olhanense e fez um jogo e já saiu, está agora... Sim, uma equipa, isso exatamente. Eu tenho um conhecimento muito profundo desse jogador, porque eu, no o meu fim de carreira, eu conheci-o com ele. É um jogador que tem um potencial enorme. É um ponta-lança, faz golos de qualquer maneira. Depois tem, é aquele ponta-lança que eu gosto, é aquele ponta-lança forte, que vai aos duelos individuais, que mete o pé. É um jogador, para mim, é um jogador com potencial tremendo e eu tenho a certeza que vai ser um excelente jogador. Agora, você diz, mas tu não lhe nem pá, acho que ele tem tido algum bocado de azar nas escolhas. As escolhas não têm tido sorte, porque eu tenho a certeza, e disso não tenho dúvidas nenhumas, ele se estivesse numa equipa de campeonato de Portugal, onde se sentisse... mais protegido, onde lhe dessem confiança, ele seria um jogador, do meu ponto de vista, de referência. De referência. Nós era um jogador que ano passado quisemos trazer para o Vila-Real. Não pôde ser, mas porque eu tinha a certeza que ele ia fazer 40 e como fez, ia fazer 40, porque ele é um homem que tem golo e tem tudo para ser um jogador de referência. Agora, não tem tido, acho eu, na minha ideia, alguma sorte também nos projetos que abraça e às vezes isso também o está a limitar. Ok, pronto, nós temos só aqui, para terminar, são três ou quatro? Quatro questões. Nós temos uma fase final, todas as nossas conversas acabam com uma coisa que é o já ou jamais. Basicamente é uma pergunta e a resposta tem que ser essa, ou jamais. Depois pode desenvolver, mas a resposta é esta. Pronto. E depois ainda há mais uma coisa que quero fazer, mas acho que já está aqui. Se já rejeitou alguma proposta como jogador ou treinador por amor a um clube? Já. Já? Como jogador ou como treinador? Um jogador. Como jogador. Não podemos dizer o clube, não é? Eu sempre fui uma pessoa muito de ideais e de valores. Eu nunca pus o dinheiro à frente de nada. Pus sempre as pessoas. E eu, como sou bem tratado, pá, porque pela minha forma de jogar, essa agressividade do coração, eu tinha que lutar por alguma coisa, por ideais, por pessoas, por gente, por regiões, e era isso. Nós nos Chaves, eu lembro-me quando era puto, pá, nós quando vestimos aquela camisola com o símbolo do desportivo, pá, nós estávamos um beijo no símbolo, a gente até tremia, e nós sabíamos que dentro de campo, pá, era uma região, era o pai, era a mãe, era a família, era o labrador. Era um peso do caraças e isso dá tazas. E eu sempre fui na sua de ideais. Já visitei muita coisa por ideais. Essa atitude está a faltar. Pronto, a seguir. Loureiro, tu és um gajo conflituoso, tu. Bem, se já ou jamais pensou em ir falar com o Diogo Castela por causa daquela afirmação que falávamos ao cabelo? Jamais. Não? Ok. a seguir, já viu como jogador ou treinador um colega seu ou um jogador seu a chegar a um jogo bêbado? Bêbado, é o que diz aqui? Sim, bêbado. Alcoolizado, vá. Deixa-me pensar bem, pá. Porque eu acho que já vi. Mas deixa-me ver quem. A ver se... já. Já? Já. Já. Como treinador? Como treinador não há hipótese. Não é posso acontecer ou já aconteceu e não, foi gostado? Como treinador nem entrava em lado nenhum na tábua redonda. Como joguei como colega já. E o treinador ficou cego também pôs logo fora. Pá, aquelas despedidas de solteiro, pá, nem vou falar, se eu digo mais, eles já sabem quem é. Já sabem quem é. Ok, é a última. Um...
já. Se calhar aqui falas de Vila Real, estás a falar de Trás-os-Montes. Se já ou jamais sentiu um estigma por ser daqui da região e se por isso sentiu alguma porta a fechar? Não, nada disso. Não. Nunca senti. Até senti que é uma mais-valia. Porque nós, quando olhamos para Trás-os-Montes, eu pelo menos olho de gente séria, gente de trabalho, gente de sacrifício, gente sofredora. E isso, para mim, é uma vantagem. Não, não acha que às vezes o pessoal olha para as pessoas daqui, no geral, não só no futebol, como os coitadinhos? E... Não nos conhecem. Sim, também acho que é um papo preto. Não nos conhecem. Se viessem cá, se vissem como nós somos, como nós trabalhamos, não nos conhecem. Pronto, para finalizar, projetos. Quando é que vamos ter o Patrick de volta ao banco do treinador? Opa, eu... Há uma coisa que... Eu uma vez disse numa entrevista... que eu nasci num campo de futebol, cresci num campo de futebol e vou morrer no campo de futebol. Toda a minha vida eu olho para trás e em todas as fases da minha vida, familiares, amorosas, o futebol está sempre. É a minha paixão, é aquilo que me faz pôr a pé, pá. É aquilo que faz com que o coração parece que salta pela boca. É aquilo, aquela emoção, é aquilo. Eu vou estar a preparar um jogo, pá, o coração começa a bater, pá, isto é... É uma coisa, um sentimento que não se explica. E eu sinto falta disso, sinto falta de passar uma noite sem dormir porque perdi, sinto falta de sentir aquela adrenalina quando marcamos um golo, sinto muita falta disso. Agora também sei que, pá, que não posso ser treinador a qualquer custo e eu para mim não vale tudo para ser treinador. Eu sei que eu, se quisesse agora, podia estar muito tranquilo no banco do Villarreal também, mas optei por ser eu, por pensar pela minha cabeça e não acho que vale tudo para ser treinador. E eu, felizmente, como tenho, gosto muito do futebol, respeito muito o futebol, porque o futebol a mim, como eu vos disse, acompanhou uma vida toda e deu-me tudo o que tenho, sem dúvida, tudo o que tenho foi o futebol que me deu, as melhores coisas que a vida pode ter, e eu respeito muito o futebol. E a maneira de respeitar o futebol é respeitar-me a mim. E é pensar para a minha cabeça. E não queria ser treinador por ser, só para estar. Eu vou estar num sítio onde as pessoas querem que eu esteja, sabem como é que eu sou, como é que vão jogar as minhas equipas, que já me conhecem, sabem o meu feitio, a minha maneira de ser, a minha exigência. Agora, estar só para dizer que sou, só para ganhar algum... Tá, não é o meu feitio. E até agora agradeço muito as propostas que me tive, porque pessoas honestas e sinceras, mas não eram aquilo que eu precisava neste momento. Pode ser que para o ano pense de outra maneira, mas para já não minto. Tanto é que eu continuo todos os domingos a ir ver um jogo de futebol. Faço os mesmos rituais que fazia enquanto era jogador e treinador. Os fins de semana são todos iguais. E agora estou sem treinar, mas continuo a fazer as mesmas coisas, vou ver os jogos, mas sinto muita falta e tal, e eu acho que um dia o clube certo vai aparecer. Claro que também tenho um handicap muito grande, que é, mas isto são feitios, são maneiras de ser. Sou uma pessoa que conheço muita gente no futebol, conheço muita gente, joguei com muita gente que está muito bem, que me podiam ajudar, só que, pá, pedir para ser treinador, pedir, pá, arranja-me aí com ou tá, ou vai para o semestre, caramba, pá, alguém que me queira pelo valor que eu tenho, claro. Não é pelos amigos que tenho. Pronto, foi a conversa com o Patrick, uma conversa que foi longa e rica. Até à próxima, já sabem, não se esqueçam de subscrever aqui o canal. Vou voltar a agradecer por nos terem recebido aqui no Palácio e por nos terem proporcionado este espaço espetacular. E quem? Está tudo? E até à próxima. E até à próxima.